Correndo aqui, meio-dia e dois, atenção, tem mais drogas aqui na parada? Tem. Em 48 horas, três mulheres, as moças, foram presas tentando levar drogas para os familiares que estão presos. Você viu aí? Mas as moças se deram, foi muito mal. Um trabalho muito bem feito. O fato aconteceu no presídio de Tobias Barreto. Se liga aqui, porque você viu aí a quantidade de drogas. Foram quase 150 gramas de cocaína apreendidas. A moça tá aí, mas não pode colocar a cara bonita da moça, não pode. Tem que colocar ali o cor de rosinha, não pode, esconde. Elas foram detidas em flagrante, não deu outra e devidamente levadas para a delegacia, vão responder processo e naturalmente vão se dar muito mal e tá contada a bagaça.